né? Então você, quando for desenvolver, você vai estar escolhendo desde o modelo WebForms, que é o modelo tradicional, modelo baseado no MVC, modelo baseado no Ajax, e a gente tem um novo modelo também, que é a geração dinâmica de códigos do Dynamic Data Controls, que junto forma a solução de desenvolvimento no ASP.NET. Quando você fala de aplicativo em si, da estrutura, linguagem, então você vai desenvolver na linguagem que você quiser, contanto que ela seja aderente ao padrão da plataforma .NET. Ah, padrão de orientação a objeto, todos os padrões também de mercado. Então a gente consegue reunir uma única infraestrutura, um modelo, para que você, desenvolvedor, possa construir suas aplicações. E aí, com suporte à IntelliSense, a banco de dados, a gente consegue acessar todos os bancos de dados. Se for SQL Server, se for Oracle, a gente tem acesso nativo. MySQL, a gente tem um provider para MySQL. E aí, o que não tiver um acesso nativo, a gente tem acesso via OLEDB ou via ODBC, que vai te permitir também comunicar com aquela fonte de dados. Otimização para mecanismos de busca, ou seja, tudo que a gente tem hoje de, como demanda de mercado, eu consigo implementar dentro da minha aplicação no ASP.NET. E um ponto importante nesse estágio, até para quem já conhece o ASP.NET, a gente está falando agora de um novo modelo, que é a versão do .NET Framework 4.0, e ela traz bastante mudança para a gente no nosso cenário atual. O que é que mudou? Eu agora consigo ter o controle de tudo que está acontecendo na minha aplicação. Então, se eu coloquei um formulário na minha página, e eu quero que aquele formulário não gere um código HTML, por exemplo, que eu vou formatar ele depois com o Tabless ou CSS, você tem esse controle. Arrastei um controle dinâmico e quero que gere uma identificação lá na minha página conforme um padrão que eu já esteja trabalhando na minha aplicação. Então, eu consigo controlar também esse controle. View State é para o pessoal que já conhece, que mantém a persistência dos controles na página web. Eu consigo habilitar ou não e otimizar o uso conforme a minha necessidade. Toda essa parte de URL dinâmica, a gente suporta agora tudo nativamente dentro do próprio ASP.NET. Então vamos dar uma olhadinha no primeiro momento para conhecer o ASP.NET e depois a gente vai ver alguns outros exemplos que batem muito com o nosso cenário do dia a dia. Quem quiser fazer alguma perguntinha, fica à vontade, que o objetivo hoje é a gente bater realmente um papo sobre o assunto. Procedimento básico, para quem tem o Visual Studio, você pode estar usando tanto essa versão que eu estou usando, que é o 2010, pode estar usando o Visual Studio Express, pode estar desenvolvendo também em outras ferramentas que tem o suporte, desde o Dreamweaver e outras ferramentas. Enfim, você desenvolve com o .NET com o que você quiser, tá? A ferramenta só vai aumentar a sua produtividade, mas os recursos da plataforma são os mesmos para todo mundo. Então, a primeira coisa é criar um novo projeto. Como o nosso leque de desenvolvimento é focado em aplicações para a internet, tá? Então, aqui a gente já tem N possibilidades de projetos conforme o modelo de aplicação que você vai construir. E aí, nesse caso, eu estou escolhendo a linguagem C#, poderia ser o VB.NET ou outra linguagem também suportada pela plataforma. Eu recebo muito e-mail de pessoas me perguntando: Ramon, legal, eu quero aprender .NET, mas por onde é que eu começo? Então a primeira coisa é criar um projeto, que é isso que a gente está fazendo aqui nesse momento. Então você pode escolher um tipo de projeto, ASP.NET, vai definir o nome, uma pasta no caminho, ele vai salvar esse projeto para você. Eu já estou com um projeto aqui criado para a gente ganhar um pouco de tempo. Algumas informações importantes sobre o ASP.NET. Então, aqui na minha solução, eu enxergo o meu projeto, pastas, as imagens que eu vou trabalhar e, principalmente, os meus arquivos, que no caso do ASP.NET, a extensão é ASP.X. Então, toda a página ASP.X é uma página do .NET. Tá? A gente pode dividir essa página em duas partes. A primeira parte vai ficar toda a parte da aparência, que é o design, onde fica o código HTML, o código JavaScript.
E temos a segunda parte, que é importante você entender, que é onde vai ficar o núcleo de controle da minha página. Ou seja, eu junto essas duas coisas, a aparência com o código-fonte, e aí transformo isso na minha aplicação. O grande legal do ASP.NET é que quando você dá um build aqui no projeto, você vai compilar a sua aplicação. Então ele vai gerar uma DLL, que para a gente é o modelo de um executável. Então é diferente de outros modelos que trabalham com scripts. Na prática, o que é que vai acontecer? Você vai colocar essa aplicação em um servidor e ele vai apenas executar aquela aplicação. Não vai ficar toda hora compilando o script, dando erro para o seu cliente. Se eu tiver algum erro aqui no meu código-fonte, ele já vai dar alguma mensagem dentro do próprio Visual Studio. Como é que eu adiciono páginas? Então, o botão direito na solução. Vou adicionar um webform qualquer, tá? Está aqui o meu webform carregado. Ele está no modo aí de visualização do HTML. É onde você pode implementar toda a parte de aparência da sua aplicação. Eu posso mudar a visualização e ver também no modo de design. Na minha caixa de ferramentas, eu terei aqui à disposição todo o arsenal de controles que foram desenvolvidos para dar uma maior produtividade no desenvolvimento da aplicação. Eu posso arrastar diretamente por aqui. Vamos fazer o primeiro exemplo básico, aquele que todo mundo conhece. E vou localizar agora uma caixa de texto. Então, se você olhar aqui no HTML, eu arrastei um text box, um botão e um label. E aqui está o código dentro do ASP.NET. Quando eu rodo isso, quando eu rodo essa aplicação, o que sobe para o meu browser, seja qual for o browser que você esteja utilizando, ele vai renderizar os controles no padrão, no caso seja HTML. Ele não vai subir essas tags que estão mapeadas aqui como ASP.NET. O exemplo básico seria o quê? Implementar um clique em um botão. Para a gente conferir na prática o uso do próprio IntelliSense, né? Então o IntelliSense vai me ajudar a otimizar a digitação do seu código. Eu acabei de digitar aqui uma implementação no meu código. Quando o usuário clicar no botão, ele vai pegar o valor que estava no text box e vai jogar aqui dentro do meu label. Legal. Como é que eu faço para rodar, então, essa aplicação, Ramon? Deixa eu localizar a página aqui. Webform 2. Vou definir essa página como padrão. E posso pressionar logo o F5, que já vai rodar a minha primeira aplicação ASP.NET. E aí ele vai dar um build e vai preparar a aplicação. Ela já está disponível aí na web. Então, essa aplicação eu já posso transportar para qualquer lugar. Qual a grande diferença que eu tenho aqui nesse modelo de desenvolvimento? Que é o que eu quero reforçar com vocês. É justamente, eu estou desenvolvendo uma aplicação web, mas eu tenho todo o poder, como se estivesse desenvolvendo qualquer outro tipo de aplicação. Então, vamos fazer o primeiro teste aqui. Cliquei no botão. E como eu coloquei um breakpoint no meu código, isso aqui que é lindo pra gente, tá? Copiando meu amigo Evilazo, como é que faz, Evilazo? Me ajude aí. Isso aí, pessoal. Isso é, ó. Primeira vez que eu vi isso numa aplicação web, eu quase caí no chão de emoção. Estou confessando com vocês aqui. Por quê? Porque a gente tem paixão em desenvolver software, né? E quando a gente encontra uma infraestrutura dessa, que dá para a gente o poder para isso, para poder depurar uma aplicação web, como se fosse qualquer outro tipo de aplicação. Vou encostar o mouse aqui. E tenho, inclusive, o valor que está vindo lá daquele text box da minha página. Então, não dá para discutir. Isso aumenta muito o nosso poder de produzir código de qualidade, né?
Porque se eu tiver qualquer erro no meu código-fonte, na minha aplicação web, o que é que eu vou fazer? Boto um breakpoint e vou depurando passo a passo. Legal. Vou liberar aqui a página e apareceu o resultado lá em cima. Simples assim. Ramon, se você tiver que parar agora a palestra, você já explicou o que é ASP.NET? Já. ASP.NET é isso, tá? É pensar com simplicidade e ter resultado no seu projeto. Mas como é que eu posso aumentar mais ainda? Vamos fechar aqui. Ramon, eu não gosto desse negócio de usar... arrastar as coisinhas. Eu posso ir diretamente aqui no IntelliSense pelo HTML. Eu tenho IntelliSense no código JavaScript. Tenho IntelliSense no XML. Ou seja, o IntelliSense me acompanha em todos os tipos de código que você esteja implementando. Isso é muito legal para o nosso dia a dia também. Ainda tem algumas coisas legais. Posso marcar esse código fonte aqui, tá? Escolher um Snipe, ASP.NET, Update Panel. E fiz um refactor no meu HTML. Ou seja, peguei esse bloco de código e coloquei dentro de um outro bloco de código aqui do Update Panel. Veja que eu fiz tudo sem precisar digitar nenhuma linha de código. Então isso ajuda bastante o nosso dia a dia. Digamos que eu queira um text box. Está aí o text box. Então, tudo pelo IntelliSense. Form View do Tab, e ele preenche para mim também toda a implementação. Então, você escolhe se você quer trabalhar lá com o design, que é totalmente simples também, ou no próprio HTML. E a brincadeira continua mais um pouco. Quem desenvolve JavaScript aí? Legal. Está na moda agora falar de JavaScript, né? A gente teve uma fase que estava complicado usar JavaScript. Ninguém queria usar. E aí, depois dessa onda toda de Ajax que chegou para a gente, agora está na moda. Todo mundo está buscando aprender mais JavaScript para dar mais produtividade do lado do cliente, né? Reduzir toda essa questão de pushback. Legal, vamos ver o que, é que a gente consegue melhorar na parte de JavaScript. Imagina o seguinte. Eu criei aqui um Hello World chamado Exibir Mensagem. Só faz isso. Coloquei um comentário ali dentro do JavaScript para dizer, ó, essa função faz isso. Legal, né? Então, quem trabalha com JavaScript sabe muito bem aí. É um simples código para qualquer um estar mexendo. Bacana. Eu coloquei agora esse código na minha página. Estou fazendo a referência aqui na minha página para poder usar esse JavaScript aqui. Ok? Até aí tudo bem. Qual foi a grande novidade que eu fiz aqui? Duas coisas. Lembra que eu criei um método chamado exibir mensagem? Vejam como ele me auxilia aqui no IntelliSense. Pá. Trazendo o help desse método, que eu comentei, foi aquele comentário que eu coloquei lá no nosso JavaScript. Me ajude aí. Oh, vamos lá, pessoal, com emoção aí, de novo. Oh, coração. Então, isso pra gente vai fazer o quê? Você vai construir a sua biblioteca de JavaScript do seu projeto. Quem for utilizar essa biblioteca, vai estar com o help aqui dessa biblioteca. Pô, isso balança o nosso coração, né? Vamos lá, pessoal. Vamos continuar. Eu vou rodar a minha aplicação JavaScript. Prepare que vocês vão cair da cadeira, tá? Deu um erro na página. Estava programado também. Grite aí. Oh!
Foi de propósito. Só que vocês têm que acordar. Quando falhar também, vocês gritam. Mas quando funcionar, vocês gritam também, tá? Vocês não perceberam o que aconteceu, não foi? Eu vou tirar aqui novamente. Tá aqui o meu JavaScript. Mas se apareceu aquele carinha, ó, eu não tô confiando nesse JavaScript. Será que ele funciona? Será que ele tá fazendo aquela conta? Será que tá fazendo o post lá certinho? Como é que você vai investigar esse problema? Colocando alerta no JavaScript? É assim que você faz, né? Você é campeão. Eu já fiz muito isso também. Como é que eu vou resolver aqui minha questão? Ah, eu quero depurar esse ponto aqui. Legal. Coloquei um breakpoint. Tá? A aplicação carregou e parou aqui no breakpoint. E aí você me ajuda. Vamos lá. Vamos, pessoal. Aê, agora eu gostei. E aí eu vou fazer o que com isso? Eu vou navegar dentro do meu JavaScript. O sangue agora está correndo solto aqui, tá? Não estou nem mais conseguindo digitar. Vamos navegar pelo nosso código. E perceba, ó, entrei aonde? Dentro daquele método JavaScript. Então vou conseguir investigar a minha aplicação para saber se ela está funcionando, tanto na parte do código .NET, quanto na parte do código aqui, JavaScript, que está tão na moda aí essa implementação. E ali está o parâmetro que está chegando também da parte de JavaScript. Então, essa parte aqui não está interagindo com o .NET. É só código JavaScript que eu estou também depurando. Bacana. Tem mais algumas coisinhas aqui ainda para a gente ver. Quem está usando jQuery já? Eba! Legal. Dá uma olhada aqui. Então, eu coloquei uma referência também para uma lib do jQuery aqui no JavaScript. E o legal é que eu também tenho o help para me ajudar na implementação do jQuery dentro do meu Visual Studio. Então, quando você fizer o download da lib lá, você vai baixar também o arquivo com o help para te ajudar na implementação. Então, esse exemplo aqui seria a visão tradicional. Tá? É o jQuery tradicional. Legal. Se você habilitar agora o help... Ninguém percebeu a diferença? Aqui agora ele está explicando como é que você vai usar esse método do jQuery dentro aqui também do Visual Studio. Então esse arquivo de help está lá disponível também no site onde você baixa o jQuery. Eu posso também, se quiser, depurar da mesma forma. E aí vou entrar dentro do próprio jQuery também e depurar se você achar interessante, tá? Então a possibilidade de depuração está disponível para você, tanto para .NET quanto para o JavaScript. Ah, deixa eu só rodar esse exemplo aqui para ver o que é que ele faz. Hello, é o Hello World do jQuery, faz nada mais. Mas a coisa legal para você também, outra informação, é que a Microsoft também está disponibilizando um servidor
de para hospedar os JavaScripts, né? Que aí a estratégia é o quê? Fazer cache desses JavaScripts para onde você abrir sua aplicação, ele já recuperar esse JavaScript do próprio cache, né? Não está toda hora baixando isso aí, tornar mais rápido o seu projeto. Outra coisa simples e bem bacana que eu acho no ASP.NET é um recurso chamado de Master Page. Muito simples, mas dá para o desenvolvedor web uma capacidade muito grande de produção. Me acompanha aqui. Eu vou aproveitar e mostrar duas coisas agora. Eu estou montando aqui a Master Page, que vai ser uma página padrão. Aproveitar e formatar um título. O ASP.NET, tanto o Visual Studio, suporta qualquer implementação de CSS que você quiser fazer e tem a ferramenta também para você editar seus próprios CSS, que é isso que eu estou fazendo nesse momento. Eu posso optar por criar um arquivo ou salvar na própria página. E aí eu criei um CSS, certo? Se você localizar aqui na sua pasta. Deixa eu ver onde foi que ele criou. Ele está aqui o CSS. Outra coisa legal, ó, se você gosta de mexer diretamente no CSS, o IntelliSense também está aqui disponível para você. Mas não é isso que eu quero mostrar agora, não. Então eu criei esse CSS título. Estou com a minha página aqui, a Master Page. E agora eu preciso aplicar nesse título esse CSS que eu acabei de criar. Então eu selecionei aqui o meu texto e vou aplicar. Então, eu acabei de aplicar aqui um CSS em um texto que está na minha master page. Se você vier olhar aqui no seu código fonte, é importante você observar. Veja como eu sou bom de desenho, né? É importante você observar que eu não estou poluindo o meu HTML. Isso é outro item que você tem que ficar atento. A única coisa que ele fez aqui foi o quê? Colocar a referência para a minha classe do CSS. O objetivo dessa master page que eu estou construindo, na verdade, é o quê? É fazer uma herança visual para que todas as páginas que herdem dessa master page já saiam com essa interface. Então, digamos que fosse uma página padrão com um menu de opções, com todas as coisas bonitinhas e dentro só o miolo com as páginas que você está desenvolvendo. Eu vou salvar agora e agora eu vou adicionar uma nova página. Só que eu vou herdar, tá, de uma página anterior, a master page. Então eu vou localizar aqui a minha master page. Eu acabei de criar um form aqui normal. Perceba que essa área por fora está toda bloqueada. Por quê? Porque essa herança visual está vindo da onde? De uma outra página, que eu chamei de Master Page, que é a minha página padrão. Então você pode ter também N Master Pages. Você pode criar uma Master Page de acordo com o browser. Aqui eu consigo saber qual é o browser que está chegando na sua aplicação e mudar a Master Page de acordo com o browser. Se ele veio por um dispositivo, por exemplo, está na moda a gente desenvolver para a mobilidade, né? Então, digamos que ele veio com um iPhone. Você não vai poder usar essa master page no iPhone. Então, eu posso criar, no momento que ele acessar, eu vou identificar que ele está no iPhone e vou colocar uma outra master page para ele também. Mas a proposta aqui da minha master é o quê? Se você olhar aqui na minha aplicação, eu não tenho nada de formatação. Toda a herança visual está vindo aqui da minha master page.
Então, se eu rodar agora esse projeto, definir ele como padrão, isso aqui é importante você acompanhar. Quando você der F5, o Visual Studio vai compilar o seu projeto, se tiver tudo ok, ele vai subir a sua aplicação. E aí, qual é a página padrão que ele vai carregar? Você pode definir essa página padrão, que é justamente essa página que ele vai abrir. Nesse caso, eu não defini a página padrão, então ele carregou a minha página errada. Legal. Vamos clicar aqui nessa página padrão. E está aqui. Então, imagina que tem uma linha aqui invisível que está separando. Para quem está usando a aplicação, ele não está enxergando a masterpage. Mas para a gente, para nós que fizemos essa implementação, nós sabemos que essa parte de cima está vindo de onde? De uma herança visual que nós estamos herdando. Então imagina seu chefe chegar na sexta-feira e falar assim: muda tudo, eu quero que aquele menu agora seja de outra forma, que tenha a página seja redonda. Como é que você vai mudar tudo de uma vez só? Você vai vir na masterpage e vai editar a masterpage. Tem um outro recurso que não dá para mostrar agora, que chama-se temas e skins. Então eu posso ter também, o meu amigo aqui do São Paulo, ele é um cara corajoso, ele pode querer o site dele todo vermelho, né? Ele é um cara, brasileiro não desiste nunca, né, Vilado? Então ele pode querer o site dele todo vermelho. Ele vai poder trocar automaticamente todos os CSS que estão envolvidos. Você consegue dar esse poder para o usuário. Então a gente consegue criar temas para que o usuário possa fazer também essa personalização. Aproveitando essa mesma página aqui, me acompanhe nesse exemplo. Eu vou arrastar aqui um grid view. Vou fazer uma conexão aqui com o meu banco de dados, tá? Já fiz um mapeamento para isso. Avancei, não fiz nada ainda em termos de código-fonte. Então está aqui o meu grid rodando, né? Quantas linhas de código você gastou para fazer isso? Zero, né? Mas você é um cara que é exigente. Você está falando, porra, Ramon, tá carregando ainda demais essa página. Será que eu não poderia ter um CSS aí formatando para ficar mais bonitinho? Que a gente desenvolvedor não se preocupa, né? Mas o pessoal que trabalha com design, quando vê uma coisa dessa, fica logo preocupado. Legal. O que é que eu posso melhorar aqui, então? Vamos formatar para ficar com uma aparência qualquer aqui. Ele vai aplicar um CSS somente. Vamos habilitar a paginação. Ordenação, edição. Tá bom. Instalei um monte de plugins aí, que na verdade são configurações somente. E ele vai trazer para mim esse novo grid, já com a nova roupagem. Tá pensando demais, viu? Cruza os dedos aí. Mas pode falar assim, ó. Bem, não vou perder tempo com ele, não. Pelo visto aqui, ele vai pensar.
Me acompanhe de novo. É bom que a gente aprende a fazer de novo. Vou arrastar aqui o meu grid. Eu posso estar vinculando ele, tá? Eu posso fazer todo esse processo manual, ou fazer usando esse assistente que vocês estão vendo. Eu posso conectar em uma regra de negócio, posso conectar em um mapeamento do objeto relacional, que a gente tem aqui o Entity Framework. Posso conectar diretamente no banco de dados. Enfim, posso conectar no arquivo XML. O leque de possibilidades aí vai de acordo com a sua necessidade. Formatei. Vamos salvar. Sempre é bom salvar, tá, pessoal? Só carreguei a página errada. Então, onde é que eu tenho que vir aqui? Start page. E está aqui o meu grid. Então, olha só. Não implementei nada aqui para ele fazer a paginação. Vamos editar esse cara aqui. Update. Me ajudem também, né? Depois de muita expectativa, merece, né? Oh! Isso é bacana, tá? Tudo que vocês viram fazer aqui de uma forma automática pelo assistente, eu faço também via linha de código. Eu vou ter uma classe, chama GridView, e eu consigo no .NET fazer tudo via código. Ah, Ramon, eu não gostei desse grid, ele não é bom. Eu posso herdar essa classe também e construir um novo grid baseado nesse grid. Ou posso criar um outro grid do zero. Então, o .NET oferece para você uma infraestrutura completa para que você possa desenvolver todo tipo de aplicação e possa usar as classes existentes e criar novas. Então, use o seu conceito de orientação a objeto e dá para brincar bastante com isso. Legal. Agora que você já conhece o ASP.NET, uma pausa para uma informação importante, né? Quem conhece essa aplicação aqui, o Web Platform? Legal, né? Quem não conhece, vai conhecer hoje, tá? É um assistente que eu recomendo você fazer o download agora. Ele instala o seu IIS, ele faz download do Visual Studio, ele instala o SQL Server Express, ele instala o PHP no IIS, ele instala o WordPress, ele instala um monte de engines de blogs, N ferramentas de web. Ele já faz o download automático e instala para você no seu Windows, tá? Deixa eu localizar o link dele aqui, só para a gente ver as opções. É um downloadzinho rápido, eu vou colocar novamente o link aí para quem não tem. E é uma ferramenta muito boa para quem está iniciando na web, porque às vezes não sabe como é que configura uma determinada coisa. Por aqui, ele já faz tudo para você. Tanto na parte de plataforma mesmo. Ah, eu preciso instalar o IIS, eu preciso instalar o .NET, o Runtime, eu preciso instalar o banco de dados. Olha como ele bota o checklist para você, para dizer que eu já instalei. Então, para quando a gente está começando, toda ajuda é válida, né? Para a gente não ficar perdendo tempo com esse tipo de configuração. Na parte de aplicação, eu só vou encontrar coisa da Microsoft aí, né? Então, eu consigo instalar desde o próprio PHP aqui, instalar o MySQL, e consigo instalar também ferramentas que rodam em PHP. Então, a gente consegue preparar assim, as melhores ferramentas que tem hoje de web, estão aqui nesse pacote, que você já faz toda essa instalação sozinho. Para quem não copiou, pode copiar esse endereço aqui. É só entrar e baixar tranquilo, simples e rápido. Perguntas? Tranquilo.
Vamos nessa? Preparem agora o coração, que a emoção não acabou, tá? Dá pra gente brincar bastante ainda com o aspo do Dotinete. E a assessoria de imprensa aí do Twitter, tá trabalhando pesado aí? É isso aí, assim que é bom. Vamos twittar, viu, pessoal? Vamos nessa. Alguém duvida que você tem que botar um site na internet e que esse site tem que ser enxergado pelos mecanismos de busca? Ou alguém ainda tem esse tipo de dúvida? Alguém discorda? Eu não sei quem de vocês, mas no meu tempo, eu construí uma aplicação, ia lá no site e tal, cadastrava 10 palavras-chave, né? Se você tinha um pouco mais de moral, você colocava mais algumas palavras-chave e já era. O cara te encontrava somente baseado naquelas palavras-chave, né? Hoje a situação mudou completamente. Hoje eu tenho um robô que vai navegar em meu site e todas as páginas vinculadas. E se eu escrevo Ramon lá no site, ele vai achar o seu site. Mas como é que você vai fazer preparar o seu site para que ele seja enxergável por essas ferramentas, por esses engines? O robô ele não enxerga lá o HTML. Ele vai enxergar o quê? O conteúdo que está no seu site e alguns pontos de navegação. E aí, o que é que eu vou trazer para você? O ASP.NET está preparado completamente para esse modelo. Eu vou mostrar um exemplo bastante interessante. A gente já conseguia fazer isso nas versões anteriores, mas agora, no 4.0, eu tenho isso nativo, que é o que a gente chama de rotas. Então, eu cadastro uma rota, por exemplo, produtos, e aí barra 10. Esse caminho é uma pasta virtual, ela não existe. Mas quando alguém chamar essa pasta, ele vai direcionar para a rota do ASP.NET, vai checar, opa, eu tenho uma rota cadastrada? Tenho. Quem é que está tratando essa rota? E aí ele vai abrir a página tranquilamente. O que é que muda na prática? Eu escrevi até uma certa feita um artigo sobre isso, e uma pessoa, eu falei, ó, aprenda a enganar o mecanismo de busca, né? Na verdade, você não está enganando. Você está ensinando a ele que o seu site tem várias páginas. Porque quando a gente passa um parâmetro aqui, dessa forma, numa URL, esse parâmetro ele vai ser entendido que a página do produto 10 vai ser igual à página do produto 20, do produto 30, e aí você vai perder essa capacidade de indexação. Quando cada produto é passado dessa forma, como uma URL, ele vai entender isso como páginas separadas. E aí vai aumentar o volume do seu site. Ele vai dizer assim, ó, o site do Ramon que tem 1000 produtos, ele não sabe que é produto, mas ele sabe que é um site que tem 1000 quê? Páginas. O Ramon tem influência aí na web. Ele vai começar a acompanhar você melhor. Então é importante a gente se preocupar com esses pequenos detalhes, que aí vão desde título que você coloca na página, né? Ou, meta tag, que a gente consegue fazer tudo por aqui. Vamos dar uma olhada como é que a gente faz isso no ASP.NET. Quem já conhece o ASP.NET, a gente tem um arquivo chamado GlobalASA, que ele tem um conjunto de eventos da aplicação. O ASP.NET é todo orientado, é baseado em orientação a objeto, e é todo baseado em eventos. Eu tenho eventos da minha página e tenho eventos da aplicação como um todo. E um desses eventos que a gente faz a implementação justamente dessas rotas. Então, nessa linha aqui, eu estou cadastrando a rota produtos, tá? E quem vai responder por essa rota é uma página chamada produtos.aspx. Só que o usuário, ele não vai acessar essa página. Ele vai acessar o barra produtos, barra o código do nosso produto. E aí, automaticamente, quando a requisição chegar no servidor web, ele vai interceptar essa requisição, vai analisar a rota e vai redirecionar internamente. Lá em cima não muda a URL, mas internamente ele vai estar processando uma outra página. Veja agora como é simples.
Na verdade, eu preciso rodar minha aplicação e mostrar a vocês. Outro ponto importante que eu não esqueci de citar para vocês, o próprio Visual Studio ele traz um servidor web interno que você não precisa instalar nada para poder desenvolver. Então, quando você roda a aplicação, ele carrega esse servidorzinho de teste só para a gente poder testar o nosso código. Por algum motivo essa rota aqui não está ativando, eu vou pular para a gente não perder tempo, tá? Mas o recurso está aí disponível para quando vocês precisarem. Eu vou mostrar um outro exemplo aqui, só para a gente complementar. O que é que eu estou fazendo aqui nessa página? Eu estou alterando dentro do meu próprio código tanto o título quanto a descrição. Deixa eu tirar esse breakpoint aqui. E se você vier aqui no seu HTML, veja aqui, ó, onde está aqui o título da página. Então, as palavras-chave que eu coloquei aqui, ó, eu podia digitar todas as palavras-chave do meu produto. Então, isso é só para complementar. Quando você fizer uma página, você pega essas informações do banco de dados e coloca dinamicamente. Para quê? O mecanismo de busca vai ler essas informações e vai cadastrar o seu site lá baseado nesses pontos-chave que ele encontrou. Vamos ver um exemplozinho aqui também interessante. Pô, dá para integrar o ASP.NET com o Twitter? Por que não, né? Por que não? Como diz nosso amigo Zina, vamos cair para dentro. Então, deixa eu chamar aqui o meu Visual Studio.
Quem tem Twitter aí? Diga isso, seu Twitter. Oi? Deve. Me diz como é que escreve. Devnet Gomes. Assim? Beleza. Então, minha aplicação está consultando o Twitter, tá? E vai obter essas informações, se conseguiu ou não recuperar os dados. Tá aí. Então, posso construir uma aplicação aí, um novo modelo de negócio para vocês. Aproveita o Campus Party, constrói uma coisa interessante envolvendo o Twitter. É uma grande oportunidade de startup também. A gente tem essa biblioteca aqui, ó, link do Twitter, que você pode baixar no Codeplex. Está aí o endereço, onde você pode ver mais informações, que é esse recurso que eu estou usando para acessar. Em vez de escrever manualmente toda a minha API do Twitter, eu estou usando essa biblioteca, que já me dá aqui dentro do meu código. Eu faço uma consulta usando o link, que é um recurso que nós temos no .NET, uma linguagem de query, e aí vou fazer uma consulta nesse usuário e trazer essa informação. Na prática, eu não implementei nenhuma linha de código para poder chegar nesse resultado. Dá para construir um boot para postar mensagens também automáticas, dá para fazer o que vocês quiserem. Eu posso logar com o meu usuário e minha senha e fazer um post agora também no Twitter usando esse recurso. É legal. Vocês acharam bacana essa parte? Mas a gente tem um outro recurso também bastante interessante, que as pessoas ainda não estão com visibilidade desse recurso e o quanto isso traz de importante, né? Imagina que eu trabalho com clientes que têm banco de dados, são empresas da área de desenvolvimento de software, e tem banco de dados que tem 900, 1.000, 1.500 tabelas. Vocês podem imaginar esse cliente que está vindo, por exemplo, de um Delphi, de uma outra plataforma, para o .NET, para ter que refazer todas as telas, principalmente as telas de input padrão, né? Então, a gente tem um Dynamic Data que nos ajuda nesse cenário. Eu consigo construir uma interface dinâmica baseada nas informações dessas tabelas para fazer toda a minha operação de CRUD, sem precisar fazer também nenhuma linha de código. Então, está na moda a gente gerar coisas dinâmicas. Então, o .NET também está preparado para isso. Eu vou criar um outro projeto aqui de teste. Amanhã eu vou estar falando um pouco mais sobre um recurso que eu vou usar agora, que é para fazer a parte de mapeamento objeto relacional, tá? Então eu vou passar batido aqui, só para poder criar um mapeamento para mim. O meu Server Explorer, ele faz a conexão com o meu banco de dados. E aqui eu visualizo as tabelas, todas as coisas. Nesse caso, eu estou arrastando todas as tabelas para o meu diagrama, vou transformar essas tabelas em classes. E a partir desse momento, vou trabalhar somente com essas classes. Vamos lá, acabei já meu projeto. Falta agora, quando eu tenho vários projetos, eu tenho que definir qual é o projeto padrão que eu quero rodar nesse momento. Então, eu tenho a possibilidade de definir a página e o projeto. Então, veja que ele está aqui em negrito, beleza? Vamos rodar nosso projeto aqui.
Faça um barulho aí, deu erro. Oh! Não, esse não é erro. Emoção agora, viu? Eba! Ó, quando eu dar um clique aqui, se vocês gostarem, vocês dão um... Oh, tá certo? Vamos lá, vamos escolher nossa velha tabela lá, produtos. Aí, quantas linhas de código eu fiz para implementar isso? Pessoal, isso é o nosso futuro, tá? A gente não tem que perder tempo com coisas simples. Nosso objetivo é focar no negócio, é criar testes, é construir aplicações que possam ser reutilizadas. E aí, às vezes a gente gasta muito tempo fazendo coisas simples como essa. Por isso que a maioria das plataformas hoje no mercado estão caminhando para essa linha que é a geração dinâmica aí de código. E aí, mas eu quero um layout da minha empresa totalmente personalizável. 100%. Total. Masterpage, até o logotipo do São Paulo dá para botar aí também. Meu amigo vai ficar feliz. É, dá para editar. Ó, não fiz uma linha de código para fazer esse formulário. Tá aqui, ó. Editei. Bom. Então, são coisas, tá? Que estão dentro da plataforma e as pessoas, às vezes, ou não sabem ou não estão enxergando o potencial disso para o nosso dia a dia. A gente tem realmente uma infraestrutura muito grande que nos ajuda. Outra coisa bacana é isso aqui. É, eu fiz um artigo em 2004 falando como fazer gráfico no .NET. Eu nem me lembro mais como foi que eu fiz. Até hoje eu recebo e-mail de gente querendo fazer um gráfico, que era só um gráfico lá, ridículo. Se você olhar, você vai encontrar. Tenho até vergonha de falar que eu fiz aquilo. Mas, na verdade, quem foi que ensinou para os nossos gerentes, né, que eles gostam de gráfico, né? A gente está lá focado, a gente adora código. O cara pede para a gente fazer um relatório, o que é que a gente faz? Um tabelão com 10 mil itens. Né? Fala, entrega para o gerente, então analisa aí. E aí a gente tem, ó, dentro da plataforma .NET, desde do ASP.NET 3.5, agora está totalmente incorporado no 4.0, essa biblioteca você vai fazer mais de 200 tipos de gráficos. Prepara, porque o seu gerente vai pedir aí todo tipo de coisa. A vantagem agora é que você vai entregar da forma que ele quer e com simplicidade. E aí, os gráficos mais complicados aí que você imaginar, dá para a gente fazer a implementação. Eu quero falar de um assunto também bastante interessante. Quem já colocou alguma aplicação na web? Levanta a mão aí, só para poder entender. Legal. O que acontece? É diferente de um Windows Forms. Ah, tem que ter uma ondinha agora, né? Vou mostrar uma coisa aqui que a gente vai ter que fazer uma onda agora, que teve uma sugestão. O que acontece quando você coloca uma aplicação na web? Performance é tudo, né? É, você bota lá, é um usuário, é dois, é três, vai aumentando. Então, a forma com que você estrutura o seu projeto faz a diferença, vai definir o sucesso, o resultado do seu trabalho. E o ASP.NET, desde a versão 0.0.0, tem esse recurso aqui de cache, e eu pergunto a todo mundo e ninguém usa. Eu ainda não entendi se não usa porque não conhece, ou porque não está preocupado com a performance na aplicação. Imagina um cenário. Eu preciso calcular todos os aniversariantes do mês da minha companhia, e tem uma página lá que tem essa listagem. E todo mundo da minha empresa, eu tenho 1.000 funcionários, acessam aquela listagem de aniversariantes do mês. Quantas vezes por mês muda essa listagem? Né? Quantas? Por que é que eu tenho que ir toda hora ficar indo no meu banco de dados, processando o banco, se você fez uma boa consulta, trazendo as informações corretas, gastando tempo do meu servidor web para exibir uma listagem dessa? Então eu consigo, através do cache, fazer esse tipo de trabalho. Eu vou uma vez, pego essa informação,
coloco no cache, posso definir uma dependência. Ah, essa dependência é, fica no cache por um mês. Pronto, ele vai ficar por um mês. Não, Ramon, eu quero que fique no cache enquanto aquela tabela de produtos não for atualizada. Pronto. Aquela listagem vai ficar válida. Se alguém atualizar o banco, vai vincular com aquela dependência e o cache vai ser expirado, ele faz uma nova consulta. Então, são coisas simples que otimizam o nosso dia a dia. Eu vivi muito isso há uns 4 a 5 anos atrás. E um cliente que ele tinha um relatório que era uma plataforma de formações de chamadas telefônicas. Imagina, ele tinha 1 milhão de chamadas ou mais por mês e acompanhava de hora em hora todas essas chamadas por dia. Aí passava o primeiro dia, fazia toda aquela consulta imensa, no segundo dia, no terceiro dia, sendo que as informações dos dias anteriores eram estáticas, não mudavam. E aí esse relatório demorava uma vida, né? Matava o nosso servidor de banco, matava o nosso servidor web, buscando coisas desnecessárias. Foi o que eu fiz, usei esse recurso de cache e fui acumulando. Ó, consultei os dados desse dia, pronto, eu guardo aqui no cache. Do segundo dia, eu guardo no cache. No final do mês, a aplicação nem processava. Ele já retornava aquele relatório imenso pronto. Por quê? Porque ele ia acumulando no cache e eu ia ter já esse relatório pré-processado. A gente tem várias abordagens de cache no ASP.NET. Nesse exemplo básico, eu coloquei somente uma página, tá? E criei aqui no ASP.NET um user control, que é um controle de usuário. Então, além da Masterpage, que reutiliza a aparência visual, eu também tenho o user control, que eu vou reutilizar um bloco dessa aparência, digamos, um menu da minha página. Eu posso colocar ele dentro do user control, em vez de eu estar toda hora repetindo esse menu, eu arrasto esse user control que eu acabei de criar. E aí, nesse exemplo, eu vou pegar esse user control e colocar ele no cache. Então, nós temos aqui na especificação desse user control um item chamado diretiva de cache, onde eu vou definir que esse controle vai estar no cache, qual vai ser a dependência dele. Nesse caso, eu só fiz setar uma duração, então ele vai ficar pelo tempo que eu determinei, depois disso ele vai processar novamente esse user control. Mas eu faço toda essa implementação em linha de comando também, sem nenhuma diferença. Aqui é uma forma de fazer já diretamente na minha página. Quer ver um exemplo legal? Quem já comprou nesses sites bons aí de venda de livro pela internet? Legal, né? Então, tem o Submarino, ó, o Merchan de graça. Tem a Amazon, né? Vamos usar esses dois. Você faz uma compra lá no site. O que acontece quando você volta lá no site? Sua vida está lá. Ele, ó, você comprou esse livro? Já tem esses livros aqui selecionados para você. Alguém já percebeu isso? Você acha que ele fica fazendo isso toda hora? Não faz. Então, ele cria um cache com essas informações e vai recuperando para você. Senão, nem o banco de dados dele também vai aguentar a quantidade imensa de usuários que eles têm. Nesse caso, eu vou rodar aqui a página para vocês observarem o comportamento. Segura mais um pouquinho que o negócio é bom, viu? Depois eu quero que você mande uma mensagem para mim quando você testar esse e me falar, gostei ou não gostei do cache. Eu vou falar assim, eu estou usando, tem um cenário de projeto para usar esse recurso de cache. Você vai dizer, vou mudar a vida de vocês. Então, nessa abordagem aqui, só para vocês entenderem. Esse aqui é o controle que eu criei de usuário e user control. E ali é a minha página. Quando eu subo a minha página, ele vai processar essa página, ou seja, ele tem um ciclo de vida dessa página e tem um ciclo de vida do controle. Na página, eu mandei, ó, quando carregar a página, pegue a hora atual e mostre aí nesse local. No controle, eu peguei a mesma coisa. Ambos têm o mesmo ciclo de vida, tá? Que é o page load. Legal. Com a diferença aqui, esse controle, ou seja,
um blocozinho aqui da minha página, aqueles livros que eu preciso comprar, né? Aquele site está me indicando, vão ficar cacheados. Eu vou dar um F5 aqui, ó. Perceba a diferença de data já. Estão percebendo aqui a diferença? Era para estar tudo igual. Não está igual por quê? Porque esse daqui está no cache pelo tempo que eu determinei, que foi, acho que foi 10 segundos. Então, quando expirar isso aqui, ele vai processar novamente e vai atualizar. Olha lá, atualizou. Está vendo? Show de bola. Isso eu fiz usando a própria interface. Mas eu posso lá no meu código .NET digitar cache.insert e pegar qualquer objeto, digamos, um retorno de uma consulta do banco e armazenar nesse cache. Definir o período ou as dependências que eu tenho interesse em estar vinculando. Antes da gente... Já estamos chegando aqui no nosso final. Você tem alguma pergunta nesse momento? Só para poder... O que, é que você está achando do ASP.NET? Pode falar. Tem microfone aí, pessoal? Deixa eu ver se eu consigo o microfone, porque... O cache está disponível desde o 00. Ninguém usa. Ninguém usa. Certo. Isso, então, ó, a pergunta dele aqui. Bem interessante, que tem justamente a ver com a proposta do cache. Deixa eu voltar aqui para essa página. Cidades. Eu vou responder melhor a tua pergunta aqui, com essa mudança aí. Pronto. Ele me perguntou o seguinte, ó. Ramon, dentro desse controle, user control, eu tenho um drop-down list com todas as minhas cidades. Né? Como é que você... Alô, alô. Eu posso estar criando esse cache, como eu fiz aqui, por parâmetro, por tempo, e posso estar criando esse cache também de acordo com o parâmetro que está vindo na minha URL. Então, se eu escolhi lá o estado de São Paulo, eu pego esse controle aqui, que já tem as cidades de São Paulo carregadas, e jogo no cache. Se você tiver vários controles, todos vão ficar no cache. Se você não quer que não fique um especificamente, você bota separado, não bota ele dentro do user control. Estando dentro do bloco, todos eles vão ficar no cache? Todos dentro do bloco. No caso, dentro do user control. Isso, no caso do user control. Mas você pode fazer também via linha de comando, que vai dar a mesma coisa. Digamos que você não está usando nada disso. Você pode vir aqui na sua aplicação. Cache. E adiciona qualquer objeto. E além do... Quando você adiciona aqui, você vai ter a opção de definir tempo ou dependências. E aí, quando você precisar dessa informação, você checa. Já foi carregado? Ele vai te dizer se vai estar expirado ou não. Se já está expirado, aí você escreve o código e busca novamente a informação. Se não, ele te recupera o objeto, você faz um cache, converte e usa. Naturalmente. Mais alguma pergunta, pessoal? Esse assunto é importante, porque faz a diferença na aplicação, tá? É uma coisa simples que você consegue aumentar a performance da sua aplicação. Para quem usa PHP, você também pode usar isso no PHP, se você estiver usando o ES7 para hospedar o seu PHP. Olha que legal. Desde do ES7, houve a integração dos processos. A gente tinha um engine do ASP.NET e um engine do ES. Então, a requisição, quando o usuário chamava lá na página, vinha para o servidor web e depois caía no ASP.NET, que é o que a gente chama de pipeline de processamento da aplicação. E agora, o que é que aconteceu? Houve uma junção. Com essa junção, eu consigo pegar recursos do ASP.NET e usar
em outras plataformas que estejam lá sendo hosteadas também. Um desses recursos é esse aqui. Tanto esse quanto a segurança da aplicação eu posso estar usando também no PHP, sem diferença nenhuma. E outras funcionalidades legais. Eu vou mostrar um exemplo agora bem interessante. Ele é um pouquinho mais complicado aqui de simular, mas vocês vão entender. Eu vou explicar para vocês. Um momento. Imagina o seguinte, está aqui a minha aplicação, tá? Ela está aqui no servidor web, só que não tem nenhuma página padrão e eu permiti visualizar os arquivos. Eu consigo controlar também essa permissão lá na minha aplicação. Cada aplicação tem um controle da sua pasta, tá? Aquela pasta é sua lá no servidor web. Então eu consigo fazer, digamos assim, eu não quero que o usuário veja essa página aqui. Se não tem nenhuma página padrão, eu posso redirecionar para uma outra página. Para impedir que alguém veja os arquivos, faça o download de algum arquivo que eu não queira que ele faça esse download. Legal. Até aí tudo bem. Imagina que você arrumou uma foto bacana, né? Um furo jornalístico. E largou isso lá no seu blog. Aquela foto, sabe? Quem que tiver uma sugestão de uma foto que bombe na internet hoje? O que é que bombaria hoje aí no Twitter? Diga aí uma foto boa. Uma foto do Ev Lázaro hoje no Twitter ia bombar. Então imagine que você colocou isso no seu blog. Beleza, está lá no seu blog. Agora, como é que a gente faz na internet, né? Como é que isso processa? Ah, eu quero postar sobre esse assunto. A gente às vezes nem percebe, né? Eu seleciono essa foto e colo aonde? No post do meu blog. E o que é que isso resulta na prática? Você chega assim, pô, você é o dono desse site. Meu site está bombando. Visitas assustadoras, né? Todo mundo copiando essa mesma foto, que está hosteada aqui nesse local. O que é que isso vai dar para você? Vai derrubar o seu servidor. Isso não é visita do seu site. É alguém que está consumindo o quê? A banda do seu host aqui. Isso, pessoal, na prática, funciona até como um ataque DOS. Porque todo mundo que estiver copiando essa foto vai estar consumindo a largura de banda do seu servidor. Isso vai matar a sua aplicação. Legal, se você tem um big servidor que oferece sei quantos terabytes de transferência, é bacana. Mas se você não tem, aí você volta para o ASP.NET e fala assim, eu não vou deixar você roubar minha foto. Eu posso fazer isso. Então, eu tenho o controle do pipeline de processamento da minha aplicação. Então, quando acontecer um pedido ali, estourou o cache nesse momento, estou recuperando o cache aqui, tá? Recuperei. Imagina o seguinte, alguém está solicitando um arquivo lá estático da sua aplicação. Eu tenho esse controle. Eu vou saber que alguém está pedindo esse arquivo. E aí o que é que eu vou fazer? Eu vou analisar. Esse arquivo, a origem é esse site mesmo? Ou está vindo de uma origem externa? Se for externa, eu posso dar um corte nessa conexão. Ou eu posso brincar também com quem está fazendo isso comigo. Então dá para fazer bastante coisa. Sem mudança nenhuma no seu código, apenas com esse módulo que você pode configurar, eu vou interceptar essa requisição e vou jogar uma outra imagem. Aqui vai ser um pouquinho mais difícil simular, porque eu preciso simular um outro acesso externo para estar acessando, tá? Bora ver se vai funcionar. Se funcionar, vocês dão um... viu? Me ajudem aí. Vamos supor que eu peguei essa foto e vou usar nos blogs aí da internet. Uma coisa é o cara salvar a foto e usar. Outra coisa é ele fazer a referência direto para essa foto.
Eba! Bora aí! Aê! Filma aqui, porque eu caio no chão quando eu vejo isso. Vocês entenderam o que aconteceu ou não? Ó. Eu coloquei aqui só para simular uma outra URL, para o meu engine entender que é uma pessoa que está copiando essa foto e colocando lá num blog externo. O que é que ele está fazendo com isso? Ele está consumindo a banda lá do seu servidor. E aí você fala, ah, minha aplicação não está funcionando. E é isso que está matando lá o processamento da sua máquina. Ah, eu posso fazer mais, Ramon. Eu posso exibir a foto original e escrever um nomezinho também nessa foto dinamicamente. Ou seja, você tem um controle total do processamento, das requisições que estão acontecendo na instância da sua aplicação. Eu consigo fazer esse mesmo controle com aplicações também em PHP, sem diferença nenhuma, desde que estejam hospedadas no IIS 7. 7 em diante. Isso aqui é um recurso, um módulo que eu construo e uso dentro desse contexto da aplicação. Então, a foto original é essa, tá? E essa é uma requisição externa que eu interceptei. Eu poderia simplesmente fazer o que aqui? Dar um drop, né? Matar essa requisição. Ou escrever uma imagem. Essa foto pertence a tal lugar. Vocês já viram isso em algum lugar? Tentou pegar uma imagem de algum outro lugar e apareceu uma outra imagem? Ou uma mensagenzinha embaixo? Não viram? Esse site de imagem tem isso. Fazem esse tipo de controle. Digamos, você está fazendo um site de fotos. Né? Você quer impedir que as pessoas copiem simplesmente as fotos. Você pode botar esse controle também. Toda vez que alguém puxar essa imagem, aparecer embaixo aqui, ó, essa foto foi criada por... e todos os dados da foto. Ou seja, é aquela discussão do início. Você tem um controle da sua aplicação. Para a gente brincar mais um pouquinho... Eu vou fazer mais um outro exemplozinho aí, para quem não conhece isso também. Eu já desenvolvo, já desenvolvo há muito tempo, tá? E desenvolvi também durante muitos anos com ASP, aquele ASP tradicional. Pô, como é que eu dava segurança, controle de acesso à minha aplicação? Como é que você protege a sua aplicação? O pessoal do ASP.NET já conhece, a gente tem essa infraestrutura que vocês vão ver aqui, que me dá uma proteção total na minha aplicação. Inclusive, eu posso impedir um download qualquer, de um doc que esteja na pasta, de uma imagem que esteja em determinada pasta. Posso criar grupos de usuários, tais grupos de usuários acessam tais informações, outros acessam aquelas informações. Ou seja, dá para personalizar bastante, dá para integrar com o LDAP, com... qualquer serviço que vocês tiverem aí de autenticação, fazer um login único, que é uma coisa comum hoje nas empresas, né? A gente tem várias aplicações, todas usando o mesmo login. Então, o poder de personalização também está em nossa mão. Com a vantagem que eu não me preocupo com a segurança. Eu ativo a segurança e ele passa a gerenciar isso para mim. Lá no ASP, como é que eu fazia? Eu tinha que ir em todas as páginas, colocando um monte de código, um monte de controle, para garantir a segurança. E quando a gente trabalha de uma forma manual, a gente está sempre o quê? Sujeito a falhas. A gente consegue configurar toda essa parte de segurança manualmente em um arquivo que a gente chama de webconfig. Esse arquivo é o arquivo de configuração da aplicação, está aqui nessa pasta. Mas eu tenho esse assistente também. Deixa eu lembrar como é que eu faço a minha setinha. Espera aí. Deixa para lá. Vou carregar esse assistente para configurar o controle de acesso nessa aplicação, só para vocês verem. Então, isso aqui é uma aplicação auxiliar que acompanha o ASP.NET e é só um assistente para configurar.
Todas as informações que a gente configura aqui, ele salva lá na pasta da aplicação, no webconfig, e você consegue editar também manualmente a qualquer momento. Deixa eu ver uma forma mais rápida de criar alguma coisa aqui. Vou criar um usuário qualquer. E aí, como eu falei para vocês, eu posso definir por pasta quem vai acessar cada pasta, qual é o usuário, qual é o grupo de usuário, enfim. A possibilidade de configuração fica aberta aí, conforme a necessidade do projeto. E aí, o que é que eu vou fazer? Todos os usuários anônimos, ou seja, que não estão autenticados, serão barrados. Só isso que eu quero fazer. Já fiz. Posso fechar. Deixa eu rodar um exemplozinho aqui de página que esteja funcionando. A vantagem de uma aplicação compilada é essa, ó, pessoal. Tem erro aqui no código. Ele já identificou aqui o erro para mim, tá? Eu acabei esquecendo de implementar esse código. Deixa eu só preparar minha aplicação aqui para ela funcionar. Tem umas páginas aqui que não estão funcionando, estou tirando. E agora eu tenho os controles aqui de segurança. Deixa eu localizar aqui na minha caixa de ferramentas. Que é o controle de login.
tive que fazer uma pequena modificaçãozinha aqui para ela funcionar. Os outros exemplos que eu fiz estavam atrapalhando. Legal. Então perceba, ó. Eu estou chamando aqui na minha URL. Deixa eu voltar aqui para o site. Senão vocês não vão perceber. Eu vou estar chamando aquela página padrão, tá? Que é aquele webform. Só que ele vai identificar que para acessar o webform, ele requer uma autenticação. Então, automaticamente, ele já está fazendo para mim o redirect para a página de login. Ele inventou de travar logo agora. Cruze os dedos aí que vai funcionar, tá? Não sei se vocês estão percebendo aqui em cima, que é esse aqui que eu queria mostrar. Ó. A página que eu estou chamando é a página Webform 1. Só que ele já identificou que eu não tenho acesso anonimamente a essa página. E aí, fez o redirect para onde? Para login. Ó, se autentica, que depois eu te devolvo para o local de destino. Difícil agora é lembrar a senha. Eba! Mas é simples assim, tá? Como tem que ser. E aí o que acontece? Além de proteger o acesso à minha página, ASP.NET, se você quiser colocar, digamos, documentos da empresa e quer impedir que a outra pessoa chame aquela URL e tenha acesso ao documento. Não sei se vocês já perceberam, em qualquer servidor web você coloca lá na pasta, quem acessar aquela URL, por padrão, vai ter acesso àqueles documentos. Aqui eu consigo interceptar também esses documentos e pedir esse login. Se a pessoa não estiver autenticada, ele não vai ter acesso. Perguntas, pessoal? Pode falar. Sim. O que é que você manda para o provedor, tá? A grande vantagem no .NET é que você não manda o código-fonte para o seu provedor. Como eu falei no início, a gente vai gerar uma DLL, que é a nossa aplicação, toda a regra de negócio está lá dentro. Esse tipo de segurança não depende em nada do meu provedor, que é o que a gente chama de autenticação forms, de formulário. Não é baseado no servidor web, é sim na aplicação. Então, eu faço o upload lá das minhas imagens, da minha aplicação, coloco lá e está funcionando. Mais nada. E funciona em qualquer browser também. Isso. Tranquilo. Tranquilo. Como eu falei para vocês, quando eu monto a regra de segurança, eu consigo determinar quem acessa cada pasta. Eu posso fazer segurança por arquivo também individual. Digamos, eu posso criar para facilitar a minha vida, né? A gente tem que pensar rápido. Diretoria, digamos, ou admin. Eu crio uma pasta admin e falo que só pessoas que têm aquele papel do admin, é que eu só fiz cadastrar o usuário, eu não mostrei os papéis. Então, eu tenho também os papéis.
E esqueça aquela esqueça aquela tela que eu mostrei para fazer as configurações. Eu acesso tudo via linha de comando. Eu crio uma página sua de criação de usuários. Ali é só para demonstrar. Então, toda a personalização pode ser feita. Inclusive, como eu falei, você pode ter... ele já tem uma base dele de usuários, mas eu posso ter a sua base da sua empresa, autenticar na sua base, autenticar no seu AD, autenticar no seu LDAP, seja qual for o seu serviço de autenticação. Eu posso autenticar até no Twitter, por que não? É só na hora do login aqui, eu vou ter um evento, pegar o seu usuário e sua senha e validar no Twitter. Passou, construir a minha aplicação de Twitter. Beleza? Mais perguntas, pessoal? Manda aí. Certo. Ele valida. Deixa o ASP.NET fazer esse trabalho para você. Toda a parte de validação de injeção, ele tem suporte para isso. Injeção de SQL, todas essas falhas de injeção de script, valida. Quando você posta qualquer coisa no textbox, ele já dá um encode no HTML para não acontecer esse tipo de coisa. Não vai. Todo mundo que usa ASP.NET usa assim e está funcionando. Quer teste melhor do que esse? Então, o segredo é esse. Assim, não construa uma biblioteca de segurança sua. Foque no negócio. Deixa, porque se der problema, a culpa é de alguém. Deixa que a Microsoft resolve. É verdade. Ou contrata um estagiário para culpar o carinha. Então, essa validação, ela te atende no ponto de vista de autenticação, né? Ele vai autenticar o usuário e atende na autorização só no nível de página. Para controlar no nível de controle, você já tem essas informações, quem se autenticou e quais são as autorizações dele. Aí você tem que implementar um pouquinho para fazer isso. Oi? Você tem o usuário que está ativo. Você dá lá user.name, tem todas as informações. Tudo integrado. Beleza, pessoal? Muito obrigado. E amanhã a gente vai estar falando de mapeamento objeto relacional e ciclo de desenvolvimento de software. Ah, sim. Não vou embora, não. Não é sorteio, viu? É só para dizer que... Quem já pegou o Windows 7 lá, pessoal, aproveite que a promoção é só até hoje, viu? Onde tem um banner da estrela... Se cadastra lá que você vai ter acesso à sua cópia do Windows 7 original para usar em sua casa. Calma, não vou embora agora não, que não acabou não. Obrigado, pessoal. Estamos aí. Até a próxima. Com coração, ó. Tá tosco. Me manda mensagem no